É isso aí, meus irmãos, a paz do Senhor. Eu quero aqui confirmar a minha presença no primeiro evento internacional de missões, que vai acontecer dia 17 e 18 de dezembro, tá certo? É um projeto missionário unindo as nações a favor de Cristo. Estaremos louvando ao Senhor, cooperando juntamente com os nossos irmãos da igreja Ministério Apostólica A Fogueira. Estaremos lá com o nosso pastor Sandro, juntamente com a sua esposa, nossa pastora Andressa, tá certo? Venha comigo, venha conosco no Glória, 17 e 18 de dezembro, sem ser essa semana, a próxima semana, ou próximo final de semana, estaremos lá, contamos com vocês, vai ser forte, hein? Tua vitória vai chegar, hein? Vai ser de carro forte, é capa de revista, tua vitória vai virar notícia, é capa de jornal, é capa de revista.